Oi, gente, tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Aqui quem fala é o Jackson. Hoje é dia 21 de setembro de 2024, parte 3 da missão Maria e Pietro. Estou indo agora comprar os materiais para fazer a pintura e a reforma do quarto, como tinta, massa corrida, tinta para janela. Eu quero que vocês nos acompanhem durante esse dia para que vocês vejam como está indo a reforma. Hoje somente eu vou fazer a compra desses materiais, porque a Dani ficou em casa fazendo a edição de alguns vídeos para o canal e preparando algumas coisas em casa para o almoço. Então vem comigo acompanhar esse dia na reforma do quarto da Maria e do Pietro. Bom, gente, chegamos agora aqui na casa de tintas. Vamos comprar os materiais que a gente vai utilizar. Bom, gente, hoje vamos dar continuidade aqui à missão. Já estamos tirando já as coisas do quarto, já as prateleiras. Vamos tirar agora essa cama aqui. Aí, ó, lembra que eu falei pra vocês que ela tava apoiada com o tijolo, ó? Aí a gente vai tirar tudo para começar hoje a pintura. Já compramos aqui as latas de tinta para a parede. Compramos também a tinta para passar na janela já. E mãos à obra, né? Né, galerinha? Sim! Aqui o Wesley. Oi, Wesley. Pintor do dia. Ó, gente, agora que eu tirei o colchão, dá pra vocês verem mais facilmente. Tá vendo, ó? Era tijolo, ó. Porque as pessoas podem pensar, ah, não, eles estão mentindo. Não era tijolo, não. Mas é assim, ó. A cama deles, coitados, era, ó, a base era tijolo. Agora o Wesley tá arrancando já os adesivos do teto pra gente começar a pintura já. Acabei de passar massa corrida no buraco. Já estou dando um monte de tinta nas paredes. No teto também já deu um monte de tinta. Agora faço todas as paredes. Olá, queridos, bom dia, tudo bem? Hoje é dia 28 de setembro de 2024, sábado, e será a finalização da missão Maria e Pietro. Gente, já me arrumei, agora é de manhã. Bom dia, seus lindos! Hoje é dia de missão. Meu marido tá levando a malinha de ferramentas. Já tomamos nosso café. Aqui são coisinhas da missão. Ali também são coisinhas da missão. Aqui também já estamos deixando tudo preparado. E lá em cima tem mais coisas e agora a gente vai buscar minha mãe, porque ela vai ajudar também. Eu estou aqui junto com a minha mãe. Oi, pessoal, tudo bom? Que veio ajudar na missão. Vai ficar junto com as crianças aqui em casa, é, né, mãe? É, surpresa. Eles terão uma surpresa, né? É. Minha mãe vai ficar cuidando das crianças e a gente vai lá agora terminar de montar o quartinho. E quem tá aqui em casa, eu vou mostrar pra vocês. E olha só quem tá aqui em casa. Maria e o Pietro. Vocês estão ansiosos? Sim! É? Estão assistindo o quê? Minecraft. Agora vocês vão ficar aqui junto com a titia Nice, né? Sim. Aí vocês vão almoçar e quando o quarto estiver pronto, a gente vai vir buscar vocês. E vai ser surpresa. A gente vai colocar venda nos olhos de vocês. Mas pra quem pegar a pedra? Pra quem? Aí. Hora do almoço. Pra pegar a pedra pra quem, Maria? Eu fui. Não, mas pra quem foi as pedras? A Maria. Sanfona também dá. Ah, sanfona é pra cá. E a outra, aí a outra vai cá. Agora que eu tenho que colocar ela de cá. Igual. E agora vai ser onde? Aí lá, deixa assim, sabe? Não, você... não precisa ter buraco, não. E vai deixar o que passou mesmo. É. Tá no meio. Ah, colocar aqui, né? Gente, as coisinhas aqui, ó, das crianças, tá tudo aqui, a gente tá organizando tudo. A Adriana, quando falar, esquece. Tá montando a cama depois com bola, né? Ó, gente, eu tô aqui na casa da minha tia. Olha eu aqui, que bonitinho. Minha prima Aline, eu, minha irmãzinha Daiane. Gente, como eu era morena. Bonitinho. Ó, o lustre ficou lindo. Você quer café, Marcelo? Peraí, que deixa eu ver se passa. Tá tendo campeonato de fanfarra na rua hoje. Ah, é? Legal. SMR. Ah,
Tem lá aquele, né? É. Claro, aquele são os ritos da abrir as coisas. Não, meu. Ah, a glória! Olha, então cheio de novo. Tá. Ai, é, tudo novinho mesmo. Eu sou nova casa. É diferente, né? É diferente. Cadê as coxas? As coxas? Então assim, ele sabe montar, você... Ainda? Ó, oh, meu amor, com a mão na massa. O Jackson não vai rir melhor que eu. Eu, Jackson, arruma a casa mais que eu. Eu vivendo na casinha dela. Nossa, é assim que eu falo, coisa simples. Ah, é simples, é. Simples? Ah, parabéns, Deus. Nossa, Deus. Parabéns. Parabéns. Muito lindo. Ó, colocaram vendas. Não, não, não. Não, não. Bem, tio Jackson pode ir, vai. Pode ir, devagarzinho, devagarzinho, pode ir, pode ir. Pode ir, vai, Maria. Pode ir, Maria, pode ir, pode ir, Maria. Eu tô com medo de ir. Sobe o degrau. Sobe o degrau. Pega o pé, mais alto, subiu. Levanta. Pera. 5, 4, 3, 2, 1. Você não fala que tinha de ser mal. Esse eu dei, olha. Ah, do presente. Olha que coisa mais linda. Deixa eu ver, olha o grupo da roupa dela. Olha o quarto primeiro, Maria. Ela tava pensando que ela tá no outro quarto. Ó, essa é a sua parte do guarda-roupa. Perfume. Você apareceu o guarda-roupa. Que gracinha. Olha que lindo isso. Olha essas gavetinhas, tudo novinho, olha. Sapato lá em cima, tudo chique. A minha é eu tô mais emocionada que isso. Vai lá, tia, vai lá. Nunca disse num quartinho assim, Anissa. Ai, Deus. Nunca olhava de novo assim. Olha o cheiro bom. Maria, Maria, vocês olham pra cima? Olha, vocês não viram da nossa aí? Agora eu sou na nuvem. Eu vi. Literalmente nas nuvens. É essa mochila, Pedro? Essa mochila aí, aí essa mochila. Não quer que trem. Não, é mochila de carrinho. Você vai colocar seu material, é do Naruto que você queria. O que você pediu do Naruto? Nossa, que cheiro bom, ó. Agora sim não vai usar o tempo mais, né? Olha que lindo, gente. Dá essa mochila, vai dar Frozen, Maria. Minha. A minha toalha. Você viu? Cada um com sua toalha. Até a toalhinha ficou bom. Tem uma toalhinha pra ele, né? A toalhinha desse, Maria. Pega a toalhinha. Bom, mostra pra eles as roupinhas, tia. Já viu? Abre, vê as roupinhas de vocês. Pega o sapatinho pra eles verem. Pega a sapateira pra ver se ó, Maria, sua bolsinha. Aqui não. Não, Maria, é da sandalinha, Maria. Tem tênis pra Maria. Olha o tênis da Maria. Ó, Pietro, seu tênis, Pietro. Olha o tênis do Pietro. Agora manda. Você vai buzear aqui assim, ó, menina, tá ligado? Fica mais lindo, gente. Olha a sandalinha da Maria. Oi, filho. Você precisa ser Maria. Você que falou o nome, hein, Maria? Você que serve. Agora na gaveta de baixo é a roupinha do Pietro. E em cima é a roupinha da Maria. Ó, Pietro, suas roupinhas. Ah, tô falando, né? Nossa, nem sonhava. Nossa, ficou chorando tinta. Fiz uma outra janela. Quê? A gente conseguiu conquistar nosso quarto e conseguimos organizar nossos sonhos e também organizar nosso quarto inteiro. Obrigada por ter ajudado a gente a conquistar nossos sonhos para conseguir ter realizado nosso quarto. Deus abençoe. Gente, quarto finalizado, missão entregue. Eu quero aqui agradecer em nome do nosso ministério, do meu nome, da querida Dani, a todos que ajudaram nessa missão, aos nossos mantenedores, ao pessoal que ajudou na vaquinha, a Artesanal Colchões, a você que fez parte dessa missão, que Deus possa te abençoar, retribuir 100 vezes mais por realizar esse sonho dessas crianças que hoje estão felizes, né, por ver o quarto reformado e novo novamente em nome de Jesus. Um beijo no coração de vocês e mais uma vez, ó, muito obrigado a cada um que apoiou essa missão em nome de Jesus. Obrigado.